marido apaixonado, extremamente dedicado. É um homem que entendeu o que é amar, porque amar é se entregar. Amar é em se preocupar com o sentimento do outro, é se preocupar em trazer alegria para o outro. E isso é o que ele tem feito nesses quase 10 anos de casados. É, se preciso for, ele tira dele para poder proporcionar um sonho meu, para poder realizar um sonho meu. É, eu tenho certeza que se fosse possível, ele entregaria sua vida por mim, assim como Jesus fez pela igreja, pela noiva. Ele também entregaria sua vida por mim, porque ele é um homem segundo o coração de Deus. Ele é um homem que vive o que prega, que aplica a palavra de Deus todos os dias, dentro de casa, como pai, como marido. Ele é meu primeiro e meu único amor. É, eu quero dizer hoje aqui diante de vocês o quanto eu o amo, o quanto ele é especial para mim, o quanto ele é um presente de Deus para minha vida. Di, feliz aniversário, te amo eternamente. Papai, meu amigãozão, você anota meu. Meu filho tá na Bíblia. E ele é a cara do Bola. É um homem como Davi. Um homem segundo o coração de Deus. Feliz aniversário, filho. Nós te amamos. Beijão. Te amamos muito. Beijão. Bom, Diogo como amigo, eu lembro de uma viagem que nós fizemos, né, e lá em Foz do Iguaçu. Ele, coloquei ele para dormir no meu quarto do Dilson. E nessa noite eu lembro que o Dilson roncou pra caramba e o Diogo não conseguia dormir. E aí no outro dia ele ficou bravo comigo e falou: cara, vocês são meus amigos mesmo. Eu não dormi a noite inteira com vocês dois roncando. Fala, meu pastor. É uma honra poder estar aqui comemorando o seu aniversário. Eu agradeço a Deus todos os dias por ter colocado uma pessoa tão especial assim na minha vida. Você é um amigo, você sabe disso. É, nos momentos difíceis da minha vida, você estava ali do meu lado, me apoiando. Assim também, como nos meus momentos de alegria, você estava ali compartilhando comigo essa alegria. Agradeço mesmo a Deus e quero dizer que sempre que precisar, pode contar comigo, estarei lá. Feliz aniversário, meu pastor! É, eu não tenho muito o que falar sobre você. Você é um cara extremamente dedicado, empenhado no que quer, focado. Como atleta, o meu pastor, meu querido Diogo, ele é uma bênção. Até porque quando eu tô mal, eu chamo ele pra jogar um tênis. E aí o que acontece? Eu saio muito mais feliz. Obrigado, Diogo, você como atleta, viu? Parabéns, glória a Deus pela tua vida. Eu tô aqui pra dizer o quanto eu sou grato a Deus por ter você como meu pastor, como meu pai espiritual. Eu falo pai porque você sabe que eu nasci aqui, eu fui gerado nessa casa. Você lembra quando eu cheguei junto com o Everton? Você, como um pai, me acolheu, me recebeu. Independente do meu histórico, do meu passado, você cuidou de mim. E hoje eu estou aqui para dizer que eu louvo a Deus porque você me ajudou a me conectar. Você, como um bom líder, você me ajudou a me conectar com o meu chamado, com o meu destino profético. Você acreditou em mim, você investiu em mim. E hoje eu estou aqui para dizer que eu sou grato a Deus. Você é muito especial para mim, você é um pai, e eu quero dizer que eu te amo, que a tua guerra é minha guerra, a tua espada é minha espada, e tamo junto, pastor. Valeu! Parabéns, pastor Diogo! Fica aqui o nosso abraço, e a gente deseja muito sucesso para você, e tudo aquilo que Deus colocou nas suas mãos, direcionado nessa igreja que Deus colocou nas suas mãos, né? Que confiou esse ministério nas suas mãos. Quantas palavras eu recebi e de lá saí com mais cheio, né? Mais cheio da presença de Deus, com um direcionamento. Quantas conversas a gente teve que às vezes eu quis te matar, né? Brincadeira. Não, é verdade. Brincadeiras à parte. É, você sempre me corrigiu e eu agradeço a você e a Deus por isso, porque eu sou o que sou hoje, me tornei um homem que me tornei porque tive um pai que me ensinou nos caminhos do Senhor e um pastor que me direcionou, me colocou na direção certa. Muito obrigado, Deus abençoe você, a pastora Elisandra e os dedês aí. Valeu. Parabéns, pastor. Nós amamos você. Feliz aniversário. Pastor Diogo,
7 anos atrás, eu cheguei na igreja com minha vida totalmente destruída. Todas as áreas, minha área sentimental, emocional, financeira, espiritual. E hoje eu posso dizer que eu tenho uma nova vida. Deus usou você como instrumento e restaurou totalmente a minha vida, todas as áreas da minha vida. Eu tenho um casamento abençoado, sou empresário, não tenho mais dívidas e minha vida espiritual totalmente restaurada. Quero dizer que você faz parte da minha vida, uma parte importantíssima da minha vida. Sou muito grato por tudo que você fez e por tudo que você ainda tem feito na minha vida. Me ensinado a ser um homem melhor, um líder melhor, um marido melhor. Eu quero te dizer que neste teu aniversário, que eu desejo que você continue sendo esse homem temente a Deus, esse homem independente de Deus, esse homem como, que seja como exemplo para nós, assim como um pai deve ensinar um filho, não só através de palavras, mas através do exemplo. E você tem sido esse homem. Eu desejo que esse ano seja o melhor ano da sua vida, que todas as mais ricas bênçãos de Deus alcancem você e sua família. Deus te abençoe grandemente e feliz aniversário. Parabéns, pastor Diogo, glória a Deus pela vida. Um dia Deus chamou, você ouviu, foi pra cima. Amigo sempre junto, um líder na caminhada. Um pai de multidões ensinando pela palavra. Deus tem grandes coisas, tudo isso é só o início. Ele já te deu vitória e os sonhos vão ser cumpridos. Graças a Deus, bola de neve Londrina. Nós te amamos, pastor, nós é família. Bola de neve Londrina. Nós te amamos, pastor, nós é família. Uou.